Bora lá para o desafio final da nossa minissérie de Demon's Crest. Já estou com todos os itens aqui, indo de encontro ao chefão. Eu acho que é aqui, espero que seja aqui, né? Mas vamos lá então, eu vou cortar essa parte porque a gente já fez esse castelo. Esse bicho não morre, morreu agora. E eu quero fazer uma retificação do último vídeo que eu comentei lá, né? Que mandaram as dicas pra gente pegar os itens que faltavam. E eu não mencionei o Ebrahim Oliveira, que também tinha mandado lá. Eu tinha visto o comentário dele, só que depois quando eu fui pegar pra dar referência, né, o comentário dele não estava listado no meu YouTube Studio. E eu esqueci que aquela bodega tem um filtro de comentários que eu já tinha respondido. Tinha respondido o comentário dele, né? Tinha dado curtida lá. E ele não apareceu de novo pra mim. Faltou no último vídeo. Desculpa, Ebrahim Oliveira. Obrigado pelas dicas aí. Bora lá então, que eu já derrotei esse bicho aqui da outra vez. Vamos cortar tudo até chegar lá nos finalmente. Foi rápido. Chegamos aqui no bichão de novo. Ele tá erguendo os pilares do desespero. É, assim, sem cuspe nem nada? Não vai dar discurso do malvado, não? Vamos lá, então. Bom, eu já fiz a batalha contra ele. Eu acho que é aqui, né? Que eu tenho que ir, derrotar ele, fazer o final de novo. Daí eu vou ganhar um password, é o que falaram. Aí com esse password eu consigo acessar daí o final, o último chefe verdadeiro e o final verdadeiro. Vamos lá fazer a treta aqui de novo, então. Beleza, a primeira aqui foi... Ajoelha. Sim, você tem o poder que eu procuro. Ah, o brasão do paraíso. Então, aqui agora mudou. Ele despachou ali, vai fazer a segunda parte agora ou ele vai vir numa forma diferente, será, hein? Eu realmente, verdadeiramente, não sei. Essa é toda a perícia que você possui? Lute... Harder. É, lute com mais afinco e morra com honra. Agora é a parte da água. Só, né? Oh, apertei o botão sem querer pra usar poção. Tudo bem. Queira. Vamos lá, então. Agora aquele martírio, né? Sei que dessa vez fiz um pouquinho diferente. Eu flutuei fora da água aqui com o bichão. Eu consegui atacar várias vezes daí. Com a... Eu tô usando essa poção aqui, dane-se. Graças à pata do macaco ali. Opa! Oh! Foi quase essa, hein? Nossa, por um frame! Eu tô sofrendo bem mais agora do que da outra vez que eu matei ele, só que eu também tô bem menos cuidadoso, viu? Aquele negócio tá sobrando poção, aí a gente abusa. Beleza. Você acha que me destruiu? Mas isto é uma mera sombra. É isso? Opa, terceira forma. Finalmente, o poder definitivo. Contemple o brasão do infinito. Oh, no. Oh, no. Eu acho que eu devia ter sido um pouco mais cuidadoso ali e economizado as poçãozinhas, hein? O que veio pra nós aqui? Agora o bicho pegou. A gente foi de barquinho de caveira em cima da lava ali. Eita, prelo, bicha grande.
Agora o mundo está sem esperança contra o meu poder. Eu não preciso mais de Firebrand. Agora você é um porcaria, morra! Ah, mais ou menos isso. Oh, não! E tinha segunda... Nossa, não consegui nem encostar no bicho ainda. Ai, socorro! Caramba, velho! Que é isso? E esse aqui nem é o poder definitivo dele ainda. Dizem que tem um mais forte que isso aqui. Eita! Soltou o Kamehameha! Tá. Deixa eu... Tô com aqui pronto. Essas bolinhas perseguem. Eu não consegui dar um tiro nele ainda, eu acho. Um agora. Ei! Deixa eu me recuperar. E eu coloquei a armadura também, porque tá louco, não para de tomar dano? Tem que acertar bem na cabecinha ali, vai ser punk isso, viu? Ah, cara, é muito... O intervalo ali, a linha que eu tenho que estar para acertar os tiros dele é muito apertada. Mas você é louco? O que, que é isso? Tem como tirar esses... Ah, se eu tiro ele morre. Vou ter que atirar nas bolinhas dele então. A bolinha é o ponto fraco de qualquer bicho, beleza. E eu tô achando que eu vou perder tempo aqui só com esse demônio aqui, viu? Eu vou ter que ir com outro. O que a rua? O que aperta o Abel Beran? Pra eu conseguir ir pra cima, né? Você tá louco, velho. Acertei mais um tiro. Quantos tiros foram? Os dois? Ai, levei a Kamehameha. Tá, tô no, na minha última vida aqui. Ah, tá. E eu caí no... Esse pergaminho da proteção aqui agora. Né, o que tem, vamos usar. Ó, oh, não é que os pergaminhos protegem aqui contra essas bolinhas? Só que não protege contra o raio, né? Ele dissipa na hora. Nossa, de novo. Eu chego ali e já tem um raio me esperando. Aquele negócio, ele não para de atacar, não dá brecha pra eu entrar pra contra-atacar. Eu acho que ele libera só quando ele tá dando raio. Isso aqui é pior que chefão de Torrou. Ele... Torrou, ele fica dando tiro pra tudo telado, mas pelo menos ele não defende. Eu vou levar na cara até, né? Tá bom, essa aqui já era. Eu vou ser mais cuidadoso ali na... Eu vou voltar tudo, né? Fazer o chefe anterior de novo. Ser um pouquinho mais cuidadoso lá com ele pra economizar poção. É o jeito, isso que vai ser complicado, viu? Beleza, consegui destruir ele aqui com uma poção. Gastei uma poção só. E quase meia barra de vida. Nossa, velho, aquele chefe muito difícil. Nossa.
Mesmo cheio das poções aí, vai ser difícil. Vamos lá. Tá, vamos lá colocar armadura desde o começo. Eu não vou ficar contando os tiros, não. Vamos embora. Não acertei. Eu quero ver alguém fechar Demon's Crest sem levar dano. Acho que nem com Taz é possível, hein? Tem aqueles caras que gostam de desafio, né? Acho que esse não rola, não. Eu tenho que pegar bem aqui a altura certa pra acertar ele, que senão não vai adiantar nada do que eu tô fazendo. A janela que eu tenho pra atacar é muito pequena. Isso quando acerto. Olha lá, primeira poção. Agora eu fiz o save state aqui na porta do chefe, né? Deixei lá. Não vou ficar voltando toda hora que eu levo um raio, que isso daí é. Aí também é demais, né? Pro coração, mas. Vamos agilizar aí que eu quero terminar o bagulho hoje. Mais uma na fuça. Meia hora aqui tentando subir, não consigo. Agora foi. Essa altura aqui, mais ou menos, que eu tenho que ficar. E se tomar raio, tomou raio. Tem pulsa pra isso. Não tem o que fazer aqui. Não tem como eu atirar, descer e voltar ali. Agora vai, hein? Será? Eu não sei quanto de vida que essa desgrama aqui tem. Ah, porcaria desses dedos, velho. Achei que tava na altura certa. Impressão minha, ele mudou um pouquinho de cor. Ué, é miragem. Tô tendo miragem aqui já. Pensa no chefão injusto, hein? Isso aqui parece que é o chefe de King of Fighters. Não é papa ficha, é papa poção. Olha a bolinha. Tiro bem no meio da fuça ali. Que gostoso. Abre a boquinha.
Errei, putz. Vamos usar para evitar acidente. Mais uma poção só, hein? Parece que ele tá mudando de cor, sim. A gente tendo um avanço. Ah, mudou sim, agora é certeza. Cara, se eu tiver que enfrentar esse chefe aqui com a... Eu sei que tem mais um chefe depois, né? Se eu tiver que enfrentar todos eles na sequência, eu tô ferrado. Uma coisa é enfrentar um chefe apelão cheio do sub-tanque ali, né? Morreu! Morreu! Chupa, otário! Lazarento! Foi a cabeça dele pro saco. E agora? E agora? E agora? E agora? E agora? Então, esse aqui seria o final bom. Não que o outro final fosse ruim, na verdade, né? Eu não achei o outro assim. Não foi catastrófico. Foi o final. O final podia ser melhor. Mas não foi o final ruim. O castelo foi pro saco. E vai o Firebrand voando para o infinito e além. Consegui matar ele de segunda. É que dizem que o último é o zoadaço mesmo, né? Opa. Falantes quase invocou o poder do infinito, mas ele foi destruído pelo poder de Firebrand. Antes que isso saísse de seu controle, com todos os brasões salvos em sua posse, Firebrand precisa acabar com o poder do seu comando. Seria uma coisa simples para usar no reino? No reino supremo. Mas no final, Firebrand decide que seu destino dorme em outro lugar. Firebrand também tem sentimentos. O brasão do infinito. Quando todos os brasões estão unidos, o brasão do infinito irá despertar. E dar ao seu portador poder inimaginável. Ah, ele estala os dedos e metade do universo desaparece. Aí ele jogou fora os brasãozinhos. O brasão da Terra. Governando sobre a Terra, o brasão dá grande força ao seu portador. Ele vai falar todos os brasões agora? É,
Aí vai dar o... Ah, tá. Ele tá falando quem que portava cada brasão, será? Nem lembrava mais. Ah, tá. Eu acho que ele tá dando as dicas aí dos chefes que são derrotados mais fácil com cada brasão, né? Entendi. Ó, isso daí é muito útil pra quem vai jogar, viu? É governando sobre o céu, este brasão permite que seu dono controle o vento. Eles podiam falar isso no começo do jogo, né? Nossa, esse chefe, me matei pra matar ele, velho. E era com o brasão do vento que eu não tinha. Flame Lord. Nem lembro o que, que eu usei contra ele. Esse daí também foi de chorar. E o mosquitinho. O brasão da água. Governa sobre os oceanos. Este brasão permite que seu dono nade sobre pelo mar. Isso daí era com esse, é? Acho que eu não usei assim, não. Eu usei, não lembro. Não lembro nem que eu comi no café da manhã hoje. Ah, mentira, foi banana e maçã. Ó, tá até deixando escuro aqui a tela do Switch. O brasão do tempo. Governa sobre o passado. Este brasão permite que seu dono volte no tempo. Volte? É? De volta mesmo? Aí o melecão rastejador. Lobinho. O brasão do fogo. Governa sobre o fogo. O brasão permite que seu dono controle o fogo. Somulo. Esse é o nome do dragãozinho lá. É, ou seja, você só usa esse negócio no começo do jogo. E o hipogrifo? Isso é um hipogrifo? Serião? Oh, tem o... arma também. Nosso rivalzinho. Ah, tá, que eu mato esse bicho aí com o brasão do fogo. Só pra as ideias dele. Phalanx. Primeira forma. Nossa, bem longos os finais desse jogo, hein? The End. Tá, então, final mais uma vez Demon's Crest. Esse é o final mais ou menos. Agora vamos ter que ir pro final verdadeiro. Falaram que ia dar um password pra mim aí, né? Esperando, esperando. E aí? Cadê? Caralho. Opa! Escureceu a tela.
Imagina o cara que termina e acha que acabou e reseta o jogo e não sabe que tem que fazer o bagulho lá depois. Aff mesmo, hein? Ah, não, é Q. Beleza, peguei o password. Vamos lá pra treta agora. Tá bom. O password já tava aqui, vamos ver qual que é a treta agora. Tá, eu saí. Eu vou é abastecer minhas poções primeiro, né? Acho que tá braba a coisa ali, vamos ver. Como é que tá? Tá tudo zerado. E eu. Ultimate Gárgula. Uou! Ele ficou roxo. O tiro é diferente. Então esse aqui é o Gárgula definitivo que tem todas as habilidades dos outros Gárgulas. Se eu paro aqui, ele vai deslizar. Oh, que maravilha, hein? É pra frente ele desliza. Só. Não. Ele dá a cabeçada só no ar daí. Então, aparentemente, esse aqui tem todos os poderes dos outros, né? Eu vou reabastecer as poções. Ele não gruda! Isso aqui não gruda. Ele não gruda mesmo? Aperta o A, Velberan! Eu tenho dinheiro? Não tem dinheiro! Ah, caramba, vou ter que farmar tudo aqui. Ô, porcaria. Tá bom. Interessante, o chefinho aqui voltou. Não tava esperando por essa, mas ó, matei ele. Papá, assim, tapa na cara. Rapidão. Beleza, comprei aqui todos os pergaminhos e poções, tá tudo cheinho. Agora, sinceramente, eu não sei o que que vai rolar aqui, né? Vamos ver se eu consigo voltar pro último castelo direto ou se eu vou ter que jogar tudo de novo. Ah, parece que abriu outro lugar lá em cima, ó. Eu não sei se eu já vim pra cá. Vamos dar uma olhada. Um lugar diferente. Vamos ver o que tem pra nós aqui. Nada. Nadar não nada, mas não toma dano também. Então já é alguma coisa. Ele gruda na parede sim. É que aquela parede lá que eu tentei grudar, ela não grudava mesmo. Ele gruda. Ó, ele vai pra cima, aperta o A, meu beirão! Aê! Não preciso pegar de tesouro. Ou não! Pera aí, deixa eu só fazer um save aqui que eu não quero ter que carregar tudo se eu morrer, né? É esse daí o tinhoso, o Pazuzu, o desgramento? E aonde que eu acerto ele? É ali na parte de cima. Ah! Tava esperando por essa. Opa! Olha lá! Ah, tá! Eu não quero bater mesmo. Eu tô contente só em ficar apanhando. Ele tá intangível ali. Tô de boa, tô de boa. Boa, cheio das poção aqui. Ah, não, ele tá fazendo. Ele tá fazendo espinha ali. Aí azedou, hein? Ele encheu o chão de espinho. Podia ter um password ou um macete pra habilitar esse gárgula aqui logo no começo pra gente sair limpando o chão com a cara dos chefinhos do jogo, né? Vai ser bem divertido. Não assim pra, vou fechar o jogo desse jeito, mas é um modo God, assim, só pra gente dar uma aloprada, manjo. Acho divertido fazer essas coisas. Tipo assim, dar aquela vingança, né? Fazer aquela vingança nos oponentes.
Eu não sei se eu tô indo bem, eu não sei se eu tô indo mal, mas tamo indo. Impossível de desviar de todas essas coisas que ele joga, então... vou me concentrar em acertar ele. Agora já era, que eu não consigo mais andar. Ah, é, ele vai fazer o chuveirinho. Fez o chuveirinho. Acho que aguento mais uma. Mais duas. Ó, quem diz que eu acerto? Uhul! Plim, plim, plim. Vou gastar meus pergaminhos. Será que acerta? Céu, morte! Fez nada. Legal. Deixa eu ver se mais um faz. Acho que era melhor um pergaminho de defesa, de escudinho lá. Mas porcaria nenhuma esse negócio. Ah, não, não vai adiantar. Eu ia pegar o outro lá, mas acho que não vai adiantar. Não. Eu dou um tiro e ele fica piscando, né? Ó, não dá pra acertar dois tiros em sequência nele. Então a pata do macaco lá que faz eu atirar mais rápido não vai fazer diferença aqui, não. Melhor escudo ou armadura mesmo. Ele tá aumentando o número de tiro que ele tá dando aqui. Cada tiro que eu acerto nele é uma vitória, hein? Aí ele bota uma bolinha pra me perseguir ali na terra. Que beleza! Nossa. Já era. Ah, não deu tempo de me curar. Quando eu vi, a pedra tava na minha cabeça. Que vacilo. Tá bom. Que vacilo, hein. Vou resgatar meu save lá, que tava com as poçãozinhas completas. Tô com a impressão que eu tô pior nessa rodada aqui do que na outra, viu? Levando bem mais, acertando bem menos. Já usei uma poção. Não sei se eu tô fazendo qualquer avanço aqui. E eu preciso acertar mais ele quando ele tá... quando ele tá nessa forma. Eu tenho que fazer o chuveirinho ali, só que eu não tenho lugar pra me esconder. Ele fica atirando. E tem essa bolinha dos infernos atrás de mim aí, né? Olha aí, ó. Ele entra nesse frenesinho. Simplesmente eu não consigo ficar parado ali pra acertar ele. Que ele abre uma janela bem curta pra eu acertar. E quando ele abre, eu tô lá embaixo. É sério mesmo que aquele pergaminho não faz nada nele? Que sacanagem, hein? Se ele pelo menos tirasse os itens da tela, já ia ser alguma coisa, ó. Os tiros dele. Nem isso faz. Aumentando a velocidade dele aqui. Agora que não acerto mais nada. Poçãozinha. Tem mais uma. Será que dá? Será que dá? Ah, aqui dá pra dar um dano legal quando ele faz isso. Cara, é loucura esse chefe. Pura loucura. Tipo, sem noção total. Lá deu mais dano, né? Porcaria. Levei bem na cara.
Ué? Agora eu tô conseguindo dar mais dano nele aqui? Deixa eu me curar logo, ó. Tá duas bolinhas, eu vou me curar. Dane-se. Vou ficar guardando não, porque tá... Eu morri duas vezes já por causa disso. O problema é ficar de olho nas bolinhas e de olho nos tiros, no chefe, no tudo. Parece que se eu acerto direto na cabeça dele, eu consigo estar dando sempre. Será que é isso mesmo? Ele leva dano no corpo também, né? Mas parece que na cabeça é mais gostoso. Pera. Acho que nessa eu tô um pouquinho melhor, viu? Acho que agora vai. Se eu não vacilar de novo, que tá dose minhas vaciladas aí. Vai. É muita coisa na tela, você é louco. Essa bolinha que tá me perseguindo, eu não consigo destruir, que nem era do da outra forma. A outra forma também tinha umas bolinhas chatas, mas eu conseguia... Ai, me deu a bolinha do Freeza. Eu conseguia destruir as bolinhas dele, né? Essa aqui não dá. E essa bolinha enche o saco, hein? Cara, eu não escapei de dano nenhuma vez do chuveirinho. Nenhuma vez. Ou ele me acerta, ou o chuveirinho me acerta, ou a bolinha me acerta. Mais um hit. Usa a poção. Sem vacilo dessa vez, por favor. Quantas temos ainda? Acho que duas. Duas. Será que agora vai? Só falta ele ter outra forma. Aí eu choro. Ó, não parece, mas essa forma dele aqui é muito mais difícil de acertar do que a outra, viu? Ele fica se movendo pra cima e pra baixo e não é todo lugar que consigo acertar ele. A outra dá tiro pra tudo quanto é lado, mas pelo menos fica parado. Aí eu alinho aqui e já era. Eu aguento mais uma? É, se ele me acertar a bolona, eu acho que eu morro, né? Bom, podia ter esperado a pedra me acertar. Tudo bem. Mais uma pedrada na cabeça. Vamos na penúltima poção, hein? O bicho não mudou de cor, não fez nada ainda. Eu não sei se mudou de cor, na verdade. Ele conjura a bolinha ali, eu vejo a bolinha conjurando, só que eu não sei pra onde que ele vai jogar. Então não adianta tentar desviar dela. Pocilga. Ah! Era a última. Errou tudo agora, hein? Putz, chuveirinha ainda, ai, ai, ai. Já inundou tudo aqui, já fez spin tudo, né? Ah! Rapaz, que chefe é esse? Vamos lá. Ó, tô tentando alternar aqui entre a garra e a armadura, mas não sei se tá dando boa não, viu? Porque cada paulada que eu levo sem armadura me dá muito dano mesmo. Agora vai. Mas eu tô achando que só atacar aqui sem muita estratégia não vai... me trazer a vitória aqui não, viu? Ai,
ai. Ah, ele veio. Já tô mal de poção aqui. E é aquela história, né? Como não tem barra de vida aqui do sujeito, eu não sei se a estratégia tá dando boa ou tá dando ruim. Eu não sei quanto de dano que eu tô causando nele, quanto de vida ele ainda tem. Não consigo ver se ele tá mudando de cor. Lá vem o chuveirinho de novo. Essa aqui eu tô apanhando mais do que da outra. Tô tentando fazer os esquemas lá, mudar os itens, né? Não tá prestando muito não. Do outro lado. Tá piscando, tá piscando. Parou de piscar. Piscou. Armadura. Peguei na orelha. Última poção. Será que vai ter segunda forma? Eu tava crente que ia ter meia hora ainda de treta aqui. Firebrand escravizou o Dark Demon. Toma, otário! Aquele que espreitava profundamente no mundo dos humanos e se deu conta que o verdadeiro poder não vem, não deriva dos brasões. Sai lá, vem a mensagem de coach. Firebrain jogou fora todos os brasões. E deixou 4 para os reinos. Eu não entendi essa. Tem esperança para resgatar o verdadeiro guerreiro. Um guerreiro com quem ele poderia mais uma vez experimentar a glória da batalha. É, ele viu que o poder verdadeiro não veio dos brasões. Agora quero ver ele matar ali o Dark Demon sem esse brasão do paraíso aí, lazarento. O brasão do infinito. Quando todos os brasões se unem, estão reunidos, o brasão do infinito vai aparecer. E dar àquele que carrega poder inimaginável. É, esse final é bem parecido com o outro, pô. Mó treta aí pra ver esse final. Eu gostei mais do outro. Ai, lá vem de novo a explicação de cada brasão. Vou pular aí pra vocês, tá?
E aí está, terminou de passar os brasões tudo de novo e temos aí um spriteão bem nervoso do Firebrand. Massa, massa, o quadro achei massa, né? Verdadeira recompensa aí de... Porque é, cara, você terminar o jogo, ver um quadrão desse daí no final estático, era uma baita de uma recompensa pro final, viu? É... Então isso daí sim valeu a pena, mas o final, o resto, eu achei meio paia, viu? Preferi o outro. De... Cara, o jogo é muito bom, o jogo é muito bom, mas esses chefes do final aí, eles são absurdos. Eu não vi muita... técnica pra matar eles, sabe? Você tem que ir cheio das poções e rezar pra conseguir atirar o suficiente neles antes de você morrer. Basicamente isso, os chefes. Agora, o resto do jogo é muito bom mesmo, viu? Curti pra caramba o grande Demon's Crest e eu espero que vocês tenham curtido também. Comente aí pra gente o que vocês acharam da minissérie, se foi legal, se vocês já fecharam o jogo, se vocês vão fechar agora, né, depois de ver o detonado aí. Deixa aquele comentário para nós, clique no gostei, compartilhe o vídeo com seus amigos e se essa é a primeira vez que está por aqui, inscreva-se para acompanhar os lançamentos. Eu vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo, falou!